Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Luiz do Teaser Games, trazendo mais um vídeo pra vocês. E eu vou continuar aqui, vou mostrar o boss que eu deixei passar na DLC Crown of the Sucking King do Dark Souls 2, que é o Trio da Zoeira. É, os bichos é foda mesmo. Você vai entender por que que é Trio da Zoeira. Deixa eu seguir aqui já da Bonfire. Vamos aqui já. Pegar uma armadura mais leve que. Participação especial de Ravel. Ele não tá. Ele tá zicado, Ravel, velho. Ele vem que nem parece que tá de skate, mano. Cara, a armadura dele lá, ele corre mais que tudo ainda. Eu sempre me perdo nesse caminho de merda aqui. Fui da Petrify e fica chorando. Aí, ó. Aí, ó. Vamos chegar na. Ai, filha da. Vamos chegar na zoeira aqui, irmão. Vem, vem. Os lanceiros já ficou pra trás. Aqui é nós, vai. Aí, ó. Chegou, chegamos aqui no boss. Ravel vem correndo ali, ó. A armadura do cara tá ali, corre mais que tudo, velho. Tem lógica, não. O negócio aqui é matar o arqueiro aqui primeiro. Que o Ravel vem, vem zoeiro. Vem dando backstab, velho. O arqueiro é guard break, ó. Ó, Ravel, porra! Vai tomar no cu, velho. Ai, me trancaram aqui, velho. Ai, caralho! Ai, não, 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 não! Nossa senhora. Peraí que eu tenho que usar o Estus, velho. Os caras tá zoeiro. Corre, mas corre primeiro, velho. Senão os caras pegam ali e já era. Dá um backstab que você fica até meio zonzo. Meu Estus tá uma porra também, tá? Recuperando. Nossa, passou na cabeça a flecha. Vou usar uma joia da vida. Vou ter que colocar tudo em. Ai, caralho, velho! Ô, ninja, filha da puta, dá bleed essa porra. Ai, não, velho! Que isso, mano? Que arqueiro, filha da puta, velho! Ah, pra tomar no cu, mano. É, tá foda, fi. Vai ser foda isso aqui. Mal é mal, consigo matar o arqueiro e o ninja. Depois o Ravel, fi. Matar o Ravel, você tem que virar zoeiro pra caralho. Vamos lá. Estamina também tá uma beleza. Carinha não corre. Tá um pau no cu mesmo. Tentar pegar o caminho certo pelo menos uma vez aqui, né, velho? Fez cagada já. Ali, é ali. Olha os Petrify comendo solto ali. Nossa, tá tendo caminho errado ainda, velho. Ô, porra! Esses filha da puta aqui. Olha a estamina zerada já. Olha o Petrify, olha o Petrify, filha da puta! É um caralho, velho. Caminho do inferno aqui, não é possível. Olha quanto que. Por que que minha humanidade abaixou tudo isso, velho? Caralho, mano, baixou pra caralho. Até usar uma efígie aqui, velho. Zoeira é essa aí? Ah, não, não. Ai, meu Deus do céu. Pisou no interruptor. É um caralho esse cara. Sobe lá, ó, filha da puta. Pelo amor de Deus, velho. Tirar todas essas porras do inventário, vai ficar só com estes flasks e com a maçã. Ai, sai, sai, sai. Faz, ó, abaixou pra caralho a humanidade aqui, velho. Tá roubando pra caramba já.
lá, velho. Tudo NPC pra summonar aqui, ó. Tudo bosta. Matar esses caras solo mesmo, velho. Tá, não tem problema. Matar solo, provar que nós é das galáxias. Aí, ó, dá petrify de novo. Aí fica na zoeira aí, ó. Olha só, velho. Olha os lanceiros. Vem. Ah, vai tomar no cu! É muita mentira, velho. Caminho, filha da puta, mano. Vai tomar no cu. Tá baixando pra caralho, velho. A porra da humanidade ali. Que merda é essa? Eu tô com o anel soldado. Alguma coisa faz diminuir aqui então, é caralho. Que porra é essa? Guardião do trono. É uma bosta, é uma bosta. Olha o tanto que abaixou de humanidade ali, velho. Tem um item que faz diminuir isso aí. Eu não sei se eu desequipei. Aí tá comendo mais da metade. Menos da metade da barra já, mano. Quando morre. Tá zoeiro o jogo, hein? Ainda mais entra aqui nesse caminho, filha da puta. Aqui, ó. Aí que acaba com a vida, meu irmão. Olha lá. Começou a zoeira. Ah, mas não vai conseguir passar daqui, velho. Tá foda, hein? Deixa a barrinha diminuir aqui, mano. Que tá zica. Ah, vem uns capeta ali, ó. Só petrify nessa porra. Esse cara chega na zoeira ali, fio. Olha lá. Chega me metendo a marreta ali, velho. Uma cagada feita aqui, ó. Cagada feita. Aqui não é tá zoeira. Vem. Vem com o Ravel, vem empolgando aí já, velho. E o arqueiro ali, pá. O arqueiro tá só a carcaça ali, metendo flecha mesmo, tá nem vendo. Um guard break maroto daqui a pouco, ele vai pegar a espadinha dele, pá. E o Ravel vem bolado. Ixi, já me fudi aqui, ó. Ê, caralho! Arqueiro, velho. É o arqueiro que tá foda. A flecha dele, mano. Olha a flecha desse cara. Guard break aqui não, filha da puta. Aqui não é. Ó, Ravel! Isso, garoto. Vai cagada aí, ó. Vem um ninja já dando bleed. Pode dar moleza aqui não. Fica com os caras que já estão dando backstab já lá, o Ravel. Guard break é maroto. Vambora aqui. É daqui, porra. Pera aí. Vamos fazer esses esquemas aí, que vai ficar só o ninja. Depois o Ravel vou deixar por último, que ele é zoeira demais. Olha lá. A flecha na diagonal. Ei, filha da puta. Senhora, velho, esse cara tá zoeiro aqui. Os caras tão tacando flash até na diagonal, seu arqueiro, filho da puta, velho. Olha o ninja querendo dar uma de filha da puta aí, ó. Toma aí, ó. Acabou a estamina, acabou mesmo, agora morreu. Ah, eu não acredito nisso, velho.
cara pula certinho. Ele errou. Ainda pula certo ainda. Ah, ó, o backstab, ó. Não usa flecha não. Não usa flecha não. Aí é um hit só, porra. Vai fazer cagada ainda, ó. Vai morrer ainda, ó. Ó, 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 ó. Ah, fudeu já. O Ravel que vem focando aqui já. Ele não pode usar o arco aqui. Se ele usar o arco, fudeu. Deixa quieto, vamos correr aqui já. Ah, a porra do telefone toca agora, velho. Vai tomar no cu. Vai esperar. Vai esperar que nós tá zoeira aqui. Ai, ai, não, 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 sai, sai, sai. Peraí, o bagulho tá louco aqui, irmão. Sai daqui, ninja, porra. Sai. Ah, vai tomar no cu. Essa porra. Vou tentar outra vez aqui. Porque sempre acontece alguma merda quando tô gravando, né? Sempre acontece. Telefone tocando, é porra de hit kill, é de abacuato aqui. Primeira coisa, a gente mata no próximo vídeo. Provavelmente esse vídeo vai durar uns 20 minutos, 18 minutos. Pra ficar... Eita caralho. Pra ficar zoeiro no Petrify aqui, ó. É, fica que não pega mais o pai, não. Eu vou usar uma efígie que tá foda. Isso, eu tirei todos os itens do inventário. Foda-se, vai com a CHP mesmo. Os bons não precisam de HP, né? Vamos se dizer. Aí tem umas estátuas aqui que é foda. Aí, ó. Vai na marotagem, velho. De HP não, aqui é nóis. Olha o ninja, filha da puta. Já tá aqui já, ó. Vem cá, irmão. Tá zoeira, hein? Esse arqueiro aí tá zoeira, então. Desviando. Ravel vem... Olha, vem pocando o Ravel, velho. Não entendo como é que o cara corre desse jeito, mano. Se eu colocar a armadura dele, velho, se não consigo dar um passo. Isso, corre agora, vai. Isso, garoto. Corre na zoeira, que vem um arqueiro filha da puta aí já. Vamos aqui na marotagem. Beleza, beleza. Aí, ó. Corre, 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 corre. Não deixa ele dar guard break, não. Não, filha da puta mesmo, velho. Vou matar essas porra tudo aqui mesmo, ó. Foda-se. Deixa eu dar hit aí. Tô um pouco me fudendo pra esses caras aí, mano. Ó, Ravel! Rapaz, não pega de dó essas coisas aí, velho. Olha o arqueiro, a flecha do cara, velho. Flecha da zoeira essa daí. Ah, desvia não, filha da puta. Toma aí na cabeça. Sai correndo agora, velho. Agora ficou foda. Não corre, não corre. Vem. Vem que agora o bicho pega, velho. Cadê os caras? Sumiu. Ah não, tá ali o arqueiro. O arqueiro sempre fica marotando ali, ó. Não vai tacar flash aqui não, rapazinho. Chance tá onde ficar atacando. Ai, que backstab. Achando que você tá onde pra ficar atacando flash aqui, mano. Olha lá, ó. Olha a flechada que ele vai dar. Deixa o ninja, é maroto. Chega aqui, ó. Isso, filha da puta. Pegou com força. Aê, filho de umas desgraças. Bom, vou parar por aqui, galera, porque já vi que o bicho vai ser louco ali, meu sangue já tá baixando que nem um inferno. A gente continua no próximo vídeo, eu vou
dar um fim nesse spawn no cu. Vai ser solo ainda, hein? Não vou summonar ninguém não, porque eu sou zoeiro. Então, vamos lá então, beleza? Espero que tenham gostado do vídeo. Dê um like, se inscreve no canal. E até a próxima, galera. Falou, um abraço, valeu.